7714, 1.400 quilômetros, 900 quilômetros de chuva. Daqui para Campos até que estava seco, para voltar agora tá sol. Mas foram 900 km debaixo de muita chuva, mas nós podemos tudo voltar tranquilo. Chegamos agora, quero parabenizar a organização do evento, ao Nico e ao Júlio Campos. Dois caras sozinhos fizeram um evento daquele tamanho. Parabéns, perdão, parabéns. Cara de cansado, parei a moto agora. Parei a moto agora. Ah, valeu, foi bom.